Policiais da CPE prenderam na tarde de ontem o Ender Batista dos Santos. Ele é suspeito de estar comercializando droga na Vila Mutirão. Seu pai também foi encaminhado à delegacia. Ao avistar a viatura, o Ender tentou fugir e dispensou algumas porções de crack. O entorpecente e uma quantia em dinheiro de R$ 515 foram apreendidos. Bem, após receber várias informações, denúncias que o indivíduo, conhecido por Wender, o nome Wender, estava traficando ali na Vila Mutirão, intensificamos o patrulhamento e o monitoramento ali naquela localidade, onde que agora à tarde, na rua 8, nós avistamos o Wender em uma bicicleta. O Wender, ao perceber a nossa presença, montou em uma bicicleta e tentou evadir da abordagem policial. E nesse momento já começou a dispensar algumas pedras de crack. Foi possível então ser realizada a abordagem no Wender. Foi constatado que aqueles objetos que ele tinha lançado ao solo tratavam-se de 3 pedras de crack. Diante disso então foi feita então a sua detenção e posteriormente vamos até a sua residência. Na sua residência foi localizado mais algumas porções de maconha, que segundo o que foi levantado, essa maconha pertence ao pai de Wender. E diante da apreensão desse entorpecente e de um alto valor em dinheiro que ali estava, em que o Wender entrou em várias vezes em contradição da propriedade daquele dinheiro, foi então conduzido os objetos, né, a droga, o dinheiro e os dois indivíduos até a autoridade policial. Questionado sobre todo esse material, o que ele disse no momento da abordagem, sargento? Sobre a droga, né, como sempre, né, eles sempre alegam que é para o uso, né, que já é uma forma de defesa deles, que é para o uso. Mas diante das informações que nós temos que ele está ali naquela localidade traficando, então nós acreditamos que realmente procede nessas denúncias. Então toda a situação a cargo da autoridade policial, que após analisar será tomada então as medidas cabíveis. Né? Agora ele já é conhecido no meio policial, além dessas denúncias de tráfico de drogas? Sim, ele já tem passagem, né, por 155 qualificado, né, que é o furto qualificado, por envolvimento com drogas e tem também por perturbação do sossego público. Como fica a situação dele a partir de agora? Sim, está sendo apresentado ao delegado plantonista, né, que ao analisar então toda essa situação, tomará as providências, né, que o caso requer.